casa foi demolida e uma moradora ficou sem ter para onde ir. A prefeitura alega que o local é considerado área de risco. E o problema acontece no bairro da Paz. A repórter Rose Lima foi lá conferir. Rose. Glória Silva, realmente já teve um tumulto maior aqui no bairro da Paz, bem próximo da ponte. Mas o pessoal da prefeitura já veio aqui, já derrubou a casa que estava aqui. E agora somente as pessoas aqui insatisfeitas. Eu conversei com o fiscal de obras agora há pouco e ele disse que foi difícil a situação, mas que eles já tinham avisado as pessoas que não podiam construir aqui desde sexta-feira. E, segundo ele, as pessoas continuaram construindo aqui nessa área, que, segundo eles, é uma área alagadiça, é uma área que não pode ter construção. Ali a gente observa a mãe ali com duas crianças. Segundo as informações dos populares, haviam seis crianças dentro dessa casa e ainda assim o pessoal veio aqui com o apoio da polícia, com o auxílio da polícia, conseguiram demolir aqui essa casa. Deixa eu tentar conversar com o pessoal aqui. A Ariane Maria Taumaturgo, Glória, era a moça que era a proprietária dessa casa aqui. Desde quando você começou a construir aqui? Acho que desde sábado passado, sábado retrasado. Mas você sabia que era proibido? Não, porque se fosse proibido não teria tantas casas que nem tem agora. Eu não tenho onde morar. Eu morava na casa alugada aí do lado. A casa caiu por cima de mim e dos meus filhos. Acabaram com as minhas coisas tudo. Quebrou tudo que foi meu. Tem pouca coisa e o resto que tem está se acabando no quintal da minha mãe. Que não tem nem onde eu colocar. Quando eu comecei a construir aqui era para eles virem dizer antes. Não depois que a casa já estava pronta praticamente. Eles usaram de força? Eles chegaram a avisar vocês na sexta-feira? Como é que foi? Não, eles vieram, aí disseram, perguntou porque a gente estava fazendo a casa aqui. Eu disse não, a dona do terreno deu uma metade para a gente construir a casa, que na outra ela vai fazer a casa dela. E eles disseram, mas aqui não pode construir porque é alagada. Eu falei, se fosse alagada não teria tantas casas. Então a proprietária do terreno te cedeu uma parte do terreno para você construir tua casa? Foi. Aí quando foi hoje eles vieram e estavam as crianças, eu tenho três filhos, eu não tenho trabalho, eu não tenho para onde ir. Eu estou dentro de um quartinho bem pequenininho com meus filhos, meu filho só bebe no sol, cheguei, ele já está todo cheio de marca de estar no sol direto, porque no quarto onde eu estou não tem nem como ele brincar dentro de casa, que não tem canto. Aí, Glória, a situação é essa. O pessoal da prefeitura realmente esteve aqui, quando nós chegamos eles já estavam de saída, mas a gente não conseguiu pegar as imagens não, Jean, do pessoal com as ferramentas na mão, que foram ferramentas que foram usadas para demolir essa casa. E essa moça, ela disse que ela não invadiu o terreno, que a proprietária do terreno cedeu essa parte do terreno aqui para ela construir a casa dela, já que a proprietária também pretende construir uma casa aqui próximo e tem casas bem próximas aqui, a poucos metros aqui, ó, tem casas construídas aqui. A informação que o rapaz deu lá, da prefeitura, o fiscal de obras, é de que as casas antigas, eles não vão demolir, mas que não vão permitir que sejam construídas novas casas aqui nessa região, que segundo eles, quando chove, quando é inverno, alaga tudo. Direto do bairro da Paz, Rose Lima para o Gazeta Alerta.